Edvaldo Souza, final da tarde desta terça-feira, estamos aqui no bairro Alberto Castro, no município de Brasiléia, na construção do Hospital Novo. A gente observa aqui, ó, o caminhão-pipa veio aguar aqui essa área que está em construção e virou. Agora, nesse exato momento, o Corpo de Bombeiros, já com a ajuda de uma máquina aí, está tirando o motorista que está dentro do carro-pipa. Vamos tentar mostrar aqui realmente a situação complicada, chove bastante e essa é a situação muito complicada. Tinha três pessoas dentro do carro, duas foram retiradas e nesse exato momento o Corpo de Bombeiros trabalha para tirar o motorista que está preso nas ferragens deste carro aqui. A gente observa o trabalho do Corpo de Bombeiros. Nesse exato momento a máquina conseguiu suspender a cabine e a perna do rapaz está sendo retirada, colocada para dentro. Nesse exato momento, o trabalho do Corpo de Bombeiro muito bom aqui no Hospital Regional de Brasiléia. O rapaz ainda continua dentro da cabine. Tudo indica que ele está bem, mas a perna dele estava prensada na cabine. Chove bastante no final da tarde desta terça-feira aqui no município de Brasiléia. Dificulta um pouco o trabalho do Corpo de Bombeiros. Mas nesse exato momento, os homens do Corpo de Bombeiros estão tentando retirar o homem da cabine desse pipa que veio prestar serviço aqui no Hospital Regional, onde está sendo construído aqui no município de Brasiléia. Nesse exato momento, os homens do Corpo de Bombeiros estão trabalhando, a máquina está também ajudando, a máquina da Prefeitura Municipal de Brasiléia está ajudando aqui no resgate aqui desta vítima, do motorista que continua dentro do hospital, dentro da cabine deste pipa que veio aguar aqui no município de Brasiléia. Com certeza, Nigerinho. Você acompanhou lá o andamento, recebemos uma ligação dessa ocorrência aí, vocês estão presente lá. E quando nós chegamos no local, o caminhão pipa desses aproximadamente uns 10 mil litros d'água tinha tombado e a vítima veio ficar presa, com as pernas presas, dentro da bulé, com as pernas presas. E nós chegamos no local, não conseguimos com o equipamento que a gente tinha devido ao peso do caminhão. E solicitamos o apoio da Prefeitura de Brasiléia, aí solicitamos a máquina chegou e a gente fez o trabalho corretamente. Graças a Deus o rapaz está bem, parece que não teve fratura, só luxação mesmo. E graças a Deus a operação foi concluída com êxito. Mas a gente observa que está sentindo muitas dores. É devido ao tempo, né, que aproximadamente mais de uma hora ele ficou preso naquela situação. Mas é um pouco nervosismo dele também, mas graças a Deus está tudo tranquilo, a gente dá para perceber que ele está caminhando, saiu caminhando normalmente e não tem nenhuma fratura, é só questão de luxação mesmo, mas graças a Deus está tudo sob controle. Infelizmente, é mais um acidente grave aqui no município. De Brasiléia, Almir Andrade, para o Gazeta Alerta.